E aí galerinha, beleza? Tô aqui com mais um vídeo de algo Total Defense no canal. E hoje eu vou estar trazendo aqui um vídeo sensacionalmente muito bom. Por quê, gente? Porque aqui o dono do jogo teve uma mini atualização. Tá vendo aqui, ó? Manutenção em torneio 20 minutos. Não quer dizer, no caso, veio novos personagens aí, beleza? Aí ó. Torneio temporariamente desabilitado. Então, aqui foi liberado. Checking World ontem, aí liberaram, veio algumas coisas novas. O que aconteceu realmente aconteceu? Na hora que você clica aqui, subir anunciamento, aqui teve muita coisa. Ó. Ok, Kid Goku ganhou no banner, reverte. E aí, ó, variante top 100 on ever. Então, meu inglês é sensacionalmente, né? Muito bom, gente. Então, aqui veio muitos personagens novos aqui do torneio, né? Por exemplo. O Kid Goku aí, como vocês estão vendo, ó, o Eren aqui, o Eren da Mage aqui não tem nada a ver. Deixa eu ver aqui, ó. Então, vem muitas coisas novas aqui num evento de... Aqui no evento aqui do jogo, né? Que esse novo evento aí, muito bom, que vou estar entrando no jogo agora. Códigos novos, vamos ver aqui. Deixa eu ver aqui o updates, não veio. Game anunciamento, foi só isso. Então, não veio código novo. Eu acho que o último código foi, no caso, esse aqui, ó, o Torna... Tournaments Start, beleza? Então vamos entrar no jogo e vou explicar mais pra vocês a partir de agora. Pronto, gente. Cheguei aqui no jogo e, obviamente, como vocês viram no início do vídeo, né? Aqui não teve novo código. Os únicos códigos que estão funcionando são esses aqui, ó. Tournaments Start. Muita gente chama de... Ah, Marcos, é fake news, é tipo assim, não sei o que. Mas não é, gente. É porque aqui, ó. Requerimento level 40. Vamos entrar aqui, ó. Tá vendo aqui? Eu nunca joguei isso aqui. Aumenta 25% de dano de encantamentos e mais 50% de danos em categoria nas seguintes. Na hora que você clica play, ó, tem piedoso, irmãos, tá vendo? Globals, correct rank, local, revats, tá vendo? Ó, um título, uma unidade, top 100. Você ganha um título, uma unidade, 10 cápsulas do torneio, 230 SP, 6 estrelas e 2.000 gold. Aqui, se você for, ó, tá vendo? Ó, então ganha muita coisa aqui. Deixa eu ver no global, local, pronto. Local você ganha um título, uma unidade especial, skin, 250 Stardust, 10.000 gemas e 25 token do torneio, beleza? Aí vai descendo, ó, 20, 30, 40, 100, 110, 100, aí vai passando. Então aqui depende do, claro, do que você querer. Tipo assim, aqui tem loja em breve, tá vendo? Ó. Que você fala com ele, loja em breve também. E aí, vocês vão simplesmente conseguindo aí evoluir aqui, ó. Tá vendo? Revats, você pode colocar. Eu vou clicar em, ó, tem piedoso, peraí, deixa eu ver aqui. É porque aqui, ó, Courage Hunts, Courage DPS. Não sei porque não tá indo, peraí, é porque eu nunca joguei, gente. Vamos aqui, ó, top 100, top 1, top... no caso, eu tenho que mudar muito meu deck. Então, variavelmente, ele veio uns personagens. Kid Buu, o Kid Goku, né? Que você tem que pegar. Vocês têm que tirar esses personagens tudo. Eu vou tirar, tipo, fazer um deck especial só pra o turnalmente, né? Ó, tá vendo? Requerimento level 40. Beleza? Level 40 mais. E vou aqui rapidamente fazer o deck aqui ideal. Vamos tirar aqui. Vamos colocar o Meliodas, né? Deixa eu ver aqui. Desequipar. Vamos colocar de início o Meliodas. Cadê o Meliodas? Eita, Marcos Drummond, sua internetinha boa, hein? Cadê aqui? Pera aí, tá passei, será? Vamos ver. Não passei não, porque ele não tá achando aqui, pera aí. Aqui, ó. O Archidol Demônios, Emeliodas, deixa eu ver aqui outro deck. Ó, vai indicando os decks melhores aí pra jogar o torneio, beleza? Comenta aí nos comentários, então. Vai indicando aí para os melhores decks pro torneio aí. E aí, vai me ajudar demais. Vamos clicar aqui também. Tirar aqui, tirar todos. Vamos praticamente tirar todos. E eu vou colocando aqui cada deck, ou cada personagem aqui. Os que não tiver, acho que não precisa nem de buff e nem de pra você ganhar dinheiro. Deixa eu ver aqui, deixa eu olhar aqui outro personagem que eu coloco 7 estrelas aqui. Vamos colocar aqui o Goku Instintivo, né? Que é um personagem muito bom mesmo. Será que eu coloco esses personagens? A Irmi, eu acho que eu vou colocar também. Deixa eu ver aqui o Eren. Eu acho que também, vamos ver. Vamos colocar uma equipe aqui que, se diga de passagem, é boa, né? É mesmo, galerinha, eu lembrei. Aqui um shift, vamos ver aqui o que que veio. Ah, não veio. Porque o shift depende aqui, ó, shift caixa de presentes. Então, você pode ganhar o torneio aqui. Então, vocês precisam estar fazendo isso. Deixa eu ver aqui as caixas prioritárias, vamos usar essas caixas aqui, boneco de neve. Só vai vir boneco de neve aqui. Tem que ser caixas boas, ok.
Beleza, de boa, não vamos fazer isso não. Então vamos lá, vamos fazer o deck aqui que eu preciso, né, que eu tenho. Então, gente, praticamente aqui eu acho que é o... Não tá funcionando aqui ainda. Então o que é que eu tenho que fazer praticamente? Eu tenho que esperar alguma coisa, alguma atualização, porque ó, em breve, loja em breve, e aqui não vai, requerimento level 40 mais. Ok, na loja, no sumo, deixa eu ver o que é que tem aqui de bom. Aqui tem o Ultra Goku, que eu já tenho, quer ver, ó, Ultra. Deixa eu ver aqui, Ultra. Ó, isso aqui eu já tenho. Tenho aqui. Beleza, vamos clicar aqui. Chegou no Ultra Goku. Vamos fechar aqui de novo. Vamos clicar no Sumo de novo. Vamos clicar no Y de novo. Aqui, Garoto de Fogo eu já tenho. O X eu também. Eita, eita. Ah, então vamos pro Z. O G eu também já tenho. Então, gente, praticamente é, eu gosto de menu update. Ah, tem esse código também, gente, ó. Vamos clicar aqui, ó. Vamos colocar aqui rapidão. Neu. Opa, em português. Ou em minúsculo. Neu. Neu. Pi. Pdate. 11.21. Esse código também está funcionando perfeitamente. E pronto. Agora vamos fazer o seguinte. Vamos para o mundo 2. E a dica que eu dou para vocês, gente. Farmar aqui o Star Pass. Porque vocês vão conseguir o personagem Arime, né? E também aí o personagem Eren. Esses personagens são muito apelão para Infinite Mode, para Story Mode e também para qualquer tipo de mods aí, viu? Então fiquem ligados porque tem muitos personagens que vai vir ainda e eu vou focar em pegar todos. Claro, não eu peguei aí, como eu falei para vocês no último vídeo, que ia ter o sorteio do personagem aí. Só que aí vai ser no próximo, porque teve essa mini atualização, beleza? No próximo vídeo vai ter o sorteio deste personagem aqui. Aplicar. Recente. Não, recente não. Vamos clicar de novo. Opa, Marco Drummond. Permutar. Pode evoluir não. Permutáveis. Que é isso aqui, ó. É esse personagem que eu tenho 3. O Assassino do Feiticeiro. Não tem nada a ver. Mas é um personagem. O nome quer dizer que eu falo que não tem nada a ver. Mas é um personagem muito top que todo mundo quer. Então, o próximo. No último vídeo que eu falei pra vocês. Esse aqui já tem. Elite Warrior. Que eu falei pra vocês. Ele, deixa eu ver aqui de novo. É, acho que eu já tenho. É, no próximo vídeo vai vir esse personagem aí. Ele, esse aqui, ó. Ó, então, Elite. Pronto. Não tem o Elite Warrior? É Elite mesmo, ó. Olha, veio hoje de noite. De novo. É, ele é mesmo, porque eu não tenho. Será que vou ter que pegar de novo? Eu já tinha pegado. Não acredito. Deixa eu ver aqui. Eu pego só pra gente, porque eu tenho muito. Tenho muita, muita, muita mesmo. Elite. Vamos só colocar assim. Não tenho. Então, já vamos pegar. Elite World Jackson. Até Michael Jackson eu já tenho. Vai rapidão. Aí pronto. Então, não posso gastar muitas gemas. Porque senão a mochila fica grande. Aí eu tenho que foca. Pera aí, vou usar outro clique aqui. É mais fácil. Por que não tá indo outro clique? Ai, filhão. Por que não vai ligeiro? Honda Troy, Honda Troy. Quando a gente quer um personagem, só vem ao contrário. Vai, Marcos Drummond, rápido. Por que não tá indo? Será que vou pegar no Peach? Vai, Peach, então. Vai, 71 de 140. Vou gastar. Nem mexe aí, pra dizer, praticamente. Então, gente, a atualização, a mini atualização. O que aconteceu? Acho que eles pararam o... Tornamente, né? Então comenta nos comentários aí para me estar sabendo aí de vocês o que realmente aconteceu aí, beleza? Comenta mesmo nos comentários para me estar sabendo o que aconteceu aí, porque eu não tô conseguindo entrar. E eu nunca fiz em torneio, mas tem o Itadori, né? O Itadori é um personagem muito bom. Tem vários personagens aí que era para estar pegando, só que eu não peguei nenhum. Então vamos clicar aqui rapidão. Opa, aí consegui. Agora vamos ver se vai dar certo. Elite. Poxa, eu já tinha, sabia que eu já tinha? Quer ver, ó? Elite. Pera aí, galera. Eu não tô entendendo nada. Nada, nada, nada. Gastei minhas gemas pra nada, porque esse personagem já tinha. Então, tá complicado. Então, o que é que eu tenho que fazer? Simplesmente clicar aqui, nesta personagem aqui. Clicar alimentação. Simplesmente selecionar XP. Deixa eu ver. Ah, não, foi até 175. Clicar. Permutáveis, pode evoluir. Não, pode evoluir não. Clicar raridade. Agora clica recente. Pronto. Clicou recente. Ó, ó. Vamos lá, vamos tirar todos esses outros personagens que eu já tenho.
tudo. Então aqui só foi praticamente pra encher minha mochila. Porque o tanto que veio de personagem só pra me gastar gemas, mas 13 mil ainda tem. Então tá GG pra próxima atualização, pra próximo update. Então fiquem ligados, beleza? Deixa eu ver aqui, vamos lá, Marcos Drummond. Vamos clicar aqui. Vamos só tirar os personagens que eu não tenho. Aqui, pronto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 40, 41, 42, 43, 44. Agora 45, pronto. Alimentação, confirmar, aplicou e GG. Ó, pronto, foi. Agora já tem mais um personagem. Mais um personagem com level max. Porque aqui tem mais um personagem com level máximo. Mas eu tenho que fazer os três tickets aqui de XP, beleza? Belezura, galerinha? Então é isso. Deixa o like, compartilha, inscreve no canal, ativa o sininho e valeu!